rapaziada, beleza? Espero que vocês tenham curtido esse cover. Vocês acreditam que esse cover eu gravei faz um tempo já? E eu esqueci de postar, velho. Já tô morando em outro lugar, meu estúdio tá em outro lugar e eu esqueci de postar. Ei, mas o que eu quero falar aqui pra você? Você precisa tocar as músicas originalzinho assim. Não dá pra continuar sem entender as escalas, sem ter uma boa técnica. Porque senão você vai ficar tocando de qualquer jeito, tocando como um amador e vai ser cada vez mais desanimador se você não evoluir pra valer nessa guitarra. Então, cara, entra no VET, aproveita. Te dou R$300 de desconto. Você vai destruir nessa guitarra, você vai destruir de dominar de fato as técnicas, dominar o braço inteiro do instrumento, pra você conseguir tirar solos e arranjos de ouvido com mais facilidade. Saca? Parar de ficar preso na mesma coisa, nos mesmos shapes, nos mesmos desenhos, tanto de escala quanto de acorde. E mano, se você entrar pelo link que tá aqui na descrição desse vídeo, eu te dou R$300 de desconto e aulas de teoria musical de tiradas direto do HC, de bônus pra você, de graça, de presente. Fechou? Pra você dominar a harmonia também, além de dominar todas as técnicas da guitarra, você vai dominar a harmonia e também vai aprender a tocar de ouvido. Então, tamo junto, é só o começo. Ah, dá like nesse vídeo, comenta aí o que você quiser e é nóis!